Instrumento de Deus. E jamais nos daria algo torpe e impuro para nos prepararmos para o Armagedom. Eu vou te matar em nome do Joseph!
Você nunca vai atravessar os portões do Éden! Se cubram!
Nós te convidamos ao nosso lar, ao nosso coração. Confie no caminho e você encontrará as respostas que procura. Onde você tá indo, bestinha? Siga seu coração, não a sua mente. Este é o caminho. Mesmo quem luta contra nós busca salvação. Não foi para isso que lutamos. Nosso caminho de fé. Você é a prova. Mundo exterior agora. Todos precisamos de orientação às vezes. Precisamos ser fortes. Estar vigilantes. Você verá e entenderá de verdade. Pois os que estão do lado de fora verão o que construímos juntos aqui. O novo Éden. O amor. E eles virão. E tentarão tirar de nós tudo o que construímos. Você me julga. Você não julga. As coisas que fizemos. As pessoas dizem que sou louco. Mas quando você acorda de manhã, você vê as mesmas notícias que eu. Seus olhos não se enchem de pavor? Isso é o mundo? Isso? Esse é o mundo que construímos para as nossas crianças? Comunidades divididas. Muros enormes, erguidos. Porque líderes são impotentes para agir. Valentões confusos demais para liderar com justiça. Por isso, eu fui escolhido. Veja, tudo está chegando ao fim. Você sente isso? Sei que consegue. A humanidade é fraca,
e vulnerável. Estamos correndo rumo à destruição e ninguém está fazendo nada a respeito. Eu vejo isso. Você vê. E não somos loucos. Então, o que devemos fazer? Vamos sentar e esperar o inevitável? Não pretendo ser um homem perfeito. Mas enxerguei o que estava por vir e escolhi agir. Liderar. Porque a sociedade está esfacelada. E o único caminho adiante é retornar ao que um dia já fomos. Inocentes e puros. Tão seguros e protegidos em nosso jardim. Eu posso salvar você. Preciso que tenha fé. Jesus Cristo, você me assustou. Ei, xerife. Alguns não conseguiram voltar. Disseram que... Pegaram o Burke? O Grade, na teoria, mas... E cadê o Grade? Ah, Jesus. Você precisa relaxar, descansar. Até amanhã. Cristo. Se corta a benção rápido demais, essa merda fode de uma vez com o seu cérebro. Tem muito urso, trabalho de tempo integral. Queria ter guardado um daqueles sprays para urso. Minkley para prefeito. Era uma... É bom te ver, colega. O que foi isso? Não vou deixar mais ninguém desaparecer. Achei que a gente tinha perdido você para bênção, agente. Graças a Deus pelo seu xerife. Vê o que pode fazer para ajudar esse pessoal. Como vai, moça? Que isso? Hã? Cara boa, senhor. Tem alguma coisa por aí? Todo caçador precisa de um bom chapéu e paciência. Chapéu para os carrapatos e paciência para o tiro. Burge tá tratando o lugar como se fosse um escritório da campanha dele. E aí, colega? Olá, moça. Que bom te ver, amigo. Tem um baita estoque Edenite em Bright Warden. Eu tô falando de armas, munições, coisas que precisamos. Sinto como se estivéssemos sempre sem recursos. Acho que devíamos pegar os deles. Por um momento, a seita estava mandando em tudo. Mas os Cougars estão virando o jogo. Estamos indo atrás da Faith agora. Precisamos que faça o seu melhor. Minha esposa, que Deus a tenha, me ensinou a remendar meia.
Que bom que você veio arrumar nossa bagunça, agente. Se quiser ter o delegado de volta, você vai ter que voltar na bênção. Mas, será que você tem forças para sair de lá de novo? Depois que esses fanáticos religiosos chegaram, ficou difícil de conseguir munição decente. A gente era para estar seguro aqui, mas acho que a gente está preso em um lugar. Temos poucos suprimentos. Temos que estocar enquanto der. Como eu... A gente, tenho que te pedir uma coisa. Já ouviu falar de um cara chamado Finney? Era um farmacêutico na cidade. Muita gente o admirava. O via como um dos pilares da comunidade. Mas a verdade é que ele não passava de um vendedor de drogas. O Finney trabalha para a seita agora. Ajudou a criar a bênção. Dizem que se instalou no viveiro Jessop. Era um átrio lindo aquele lugar antes de... Bom, antes. Agora o Finney está cultivando o veneno dele lá. Só planta aquelas flores terríveis. Então, fiquei pensando, se você fosse lá e botasse fogo nas plantas, bom, aposto que o Finney apareceria correndo totalmente em pânico. Eu deveria começar a guardar as cápsulas e fazer minha própria munição. Seria lamentável se você não tivesse colocado os Cougars no comando dessa cadeia. Meu avô me ensinou a atirar quando eu tinha 6 anos. Nunca imaginei um dia apontar para outro ser humano. Que mundo nós vivemos. Eu sei que você vai nos ajudar. Se quiser ter o delegado de volta, você vai ter que voltar na bênção. Mas, será que você tem forças para sair de lá de novo? Valeu pela ajuda na cadeia. Esses universitários acham que tem um monopólio do conhecimento. Eu só queria... A gente era para estar seguro aqui, mas acho que a Faith está bem feliz que a gente está preso em um lugar só. Nós temos nossa base, graças a você. Oi, senhor. Belos disparos na defesa da cadeia recruta. Oi, senhora. Quando você não precisa disparar a arma, é fácil esquecer do que significa manter a ordem. A única hora que pegava a arma na mão era para limpar ela. Agora, cada bala que coloco no tambor, cada pente que eu carrego, cada munição disparada, eu tenho consciência. Sabe por quê? Porque represento o que me propus a fazer: servir e proteger. Existe o peso da arma carregada e o peso da arma carregada com um propósito. Oi, garota. Vou te falar, é bom te ver outra vez, recruta. E melhor ainda ver que você sabe se cuidar. A seita sabe como atacar os mais fracos. Eu estava preocupado com você, mas não tô mais. Acho que esse negócio todo do Portão do Éden faz as pessoas se conhecerem quase que na marra, né? Os preparadores são estáveis. Até mesmo... Espero que não queira formar família com esse emprego, recruta. Sabe que pagam mal. E agora sabe quais são os ossos do ofício. Geralmente não é tão ruim assim, mas piora. Eu tava a um dia de me aposentar. Droga. A Faith manda os seguidores para peregrinação.
Eu não sei onde o caminho começa, mas sei dizer exatamente onde termina. Na estátua do Joseph. Pelo que dizem, os seguidores sobem nela e dão um salto de fé. Poético, né? Vou te falar, é bom te ver outra vez, recruta. E melhor ainda ver que vou... Impressionada da gente ter resistido tanto até aqui. Recruta, tem um trabalho que você vai gostar. Ei, recruta. Que tal partir pra ação? Ei, desculpa por antes. Não foi legal. Pergunta pra quem quiser. Eu banco a Durona muito bem, mas o resto... Bom, tô trabalhando nisso. Então, recomeçando. Boas-vindas. Vai gostar do nosso time. Todos são fortes. E temos que ser pra poder lidar com o que tá além dessas paredes. Tomara que o Earl tenha razão sobre você. Todos estamos tentando descobrir como destruir o portão do Éden. Pra mim, começa com a Faith. Pelo menos é com esse nome que ela se apresenta hoje em dia. Já viu aquela estátua gigante na colina? É claro que viu. Não dá pra não ver. O bom e velho Joseph Seed, o pai. A Faith fez os fãs dela construírem aquela aberração de concreto pra sua maldita peregrinação. Viu eles? Aqueles infelizes marchando até a estátua? É horrível. Temos que derrubar aquela estátua. Fazer com que todos aqueles Edenetes saibam que o pai deles não é Deus porra nenhuma. Apenas um homem. O que me diz, recruta? Enfia um puta de um buraco naquela coisa. O apocalipse acabará aqui. John Seed nunca teve a confiança total do pai, pelo que ouvi dizer. Mas Joseph ama sua irmãzinha Faith e deu a ela tudo o que seu coraçãozinho sórdido desejou. Para alguém de fora, o que você fez foi incrível. Hora da gente começar o trabalho de reconstrução. Belo dia.
pai diz pra ter fé. Mas o que isso significa? Pensem sobre suas vidas, sobre onde estão, sobre o que fizeram. Isso lhes dá um propósito? Vocês se sentem realizados? Ou se sentem perdidos? A deriva em um mar de incertezas. É natural tentar encontrar sentido em nossas vidas. Tentar compreender e achar ordem. Mas isso não é possível. Porque a vida não vem da ordem. A vida vem do caos. A vida é dor, perda e tragédia. Nós nascemos um mundo que se alimenta de nosso sofrimento até se saciar. E que então nos descarta. Ninguém se importa conosco. Ninguém nos enxerga. Exceto o Pai. Quando ninguém mais os ama, Ele ama. Quando ninguém mais acredita em vocês, Ele acredita. Quando ninguém mais os compreende ou vê valor em vocês, Ele compreende e valoriza. Fé. Fé na nossa causa. Fé em si mesmo. E fé em vocês. A fé é o que nos permite superar crises, incertezas e o severo e persistente caos da vida. Algum dia nós morreremos e nossa carne apodrecerá e se tornará pó. Mas nossa fé? Nossa fé persistirá. Viverá para sempre em nossos irmãos e irmãs. Inspirará aqueles que deixamos para trás. Será o nosso legado eterno. E quando os portões se abrirem, o jardim florescerá graças à nossa fé. Confie no Pai. Acredite nele. Rastro frio. Eu vou voltar. Tome cuidado! Ele está por ali! Nossa família! Divide novo! Liberdade.
pode quitar. Atenção!
sobre suas vidas, sobre onde estão, sobre o que fizeram. Isso lhes dá um propósito? Vocês se sentem realizados? Ou se sentem perdidos? A deriva em um mar de incertezas. É natural tentar encontrar sentido em nossas vidas. Tentar compreender e achar ordem. Mas isso não é possível. Porque a vida não vem da ordem. A vida vem do caos. A vida é dor, perda e tragédia. Nós nascemos em um mundo que se alimenta de nosso sofrimento até se saciar. E que então nos descarta. Ninguém se importa conosco. Ninguém nos enxerga. Exceto o Pai. Quando ninguém mais os ama, Ele ama. Quando ninguém mais acredita em vocês, Ele acredita. Quando ninguém mais os compreende ou vê valor em vocês, Ele compreende e valoriza. Porque Ele tem fé. Fé na nossa causa. Fé em si mesmo. E fé